mãos do Alex, 1 minuto e 30. Alex para cima do Márcio. Guilherme querendo bola. Está sentindo um bom momento. Guilherme para cima do Drude. Tentou de novo, no giro, para outro arremesso. Outra vez, Guilherme Giovannone. 30 pontos na partida. Espetacular a apresentação do Giovannone nesta noite. Elinho tentando a resposta novamente para a França. É Laica. 1 minuto e 6 segundos. Benite, roda de novo nas mãos do Elinho. Encontrou o Márcio, limpou o Guilherme. Foi para o arremesso de 3. Bola de 3 pontos para a França. França passa à frente. 75 a 64 para a França. Que jogo, que jogo. Técnico José Carlos Vidal. A torcida de Francona para um espetáculo à parte. Do técnico da equipe do Brasil, José Carlos Vidal, um ponto de vantagem para a França, faltando 59 segundos para o final do jogo. Uma partida digna de decisão do novo basquete Brasil. Foram as duas melhores equipes da temporada. Estou vendo o Guilherme Giovannone. Uma partida absolutamente fenomenal do camisa 12 da equipe do Brasil. Alex, com a posse de bola. Torcida francana pede marcação, Nezinho. Alex que é bola. Guilherme também. Nezinho infiltrou. Foi para o arremesso. 2 pontos para o Brasília. Passa à frente o Brasília. 76 a 75. 1 ponto de vantagem. Elinho traz a jogada. 40 segundos. Elinho de novo. Tentando trazer pela lateral. Insiste na jogada com o americano. Volta de novo com ele. Lewis para cima do Alírio. 10 segundos para o arremesso. Ele foi para o chute. Foi curto demais. Tem falta do Drude. Falta do Drude em cima do Guilherme. Vai para a linha de lance livre, Guilherme Giovannone. 92% de aproveitamento nos lançamentos de lance livre. 76 para Brasília, 75 para Franca. Guilherme pode colocar Brasília com 3 pontos de vantagem. Faltando 29 segundos. Primeiro lance livre é certeiro. Brasília abre 2 pontos, 77 a 75. Um aproveitamento da linha de lance livre nessa noite realmente incrível da equipe do Brasília. Novamente Guilherme Giovannone. Outro arremesso certeiro, pedido de tempo do técnico Hélio Rubens. Brasília 78, Franca 75. Faltando 29 segundos e 8 décimos para terminar esse último quarto. Vamos escutar o técnico Hélio Rubens. Quem tá fumando? Ei, peraí, o mais tá de quatro. E quem o Alex tiver, não vai fazer. Quem o Arthur tiver, faz. Vai fazer. Vai receber um bloqueio e outro. Tá lá. Você vai buscar na mão, tá ali. Bom. Aí ele pega o outro aqui. E outro vai. Tá bom. Aí. Ei, não precisa bola de três. Não precisa de dois. Pode ser de dois. Tem tempo aí. De um. Pode ser de dois. É.
anterior do Pena na briga pelo rebote, quando o Lewis tentou dentro do garrafão um arremesso e converteu 2 pontos. E agora é o seguinte, né? Você tem alguma dúvida de que o Elinho um dia vai ser técnico de basquete? Ah, nenhuma. Vai assumir. A tendência é que Franca procure 2 pontos e depois procure fazer uma falta rápida. Vamos ver. Vamos ver, 29 segundos. Faltando para o jogo. Elinho quer outro tipo de jogada. Ele chamou de novo ali o Lewis. Para o corta-luz. Ele canta a jogada pela lateral. Fez o passe com o Lewis no garrafão. Toco do Alex, espetacular! Espetacular o toco do Alex em cima do Lewis. Guilherme Giovannone. Tem falta em cima do Guilherme. Uma jogada do Alex absolutamente monumental para um final de partida. Olha só de novo. Que jogada do Alex. Ele foi no quinto andar, Bira. Ele estava do lado contrário da bola, chegou certinho na cobertura e deu um toco realmente espetacular. Um toco assim que ele foi para a NBA, né, Leandrinho? A jogada do Elinho foi a jogada certa para o Lewis, no garrafão. Um pivô contra um armador. Só que o armador era o Alex, o bravo, Leandrinho. O Lewis foi infeliz. Eu acho que ele não viu que o Alex estava ali na ajuda. E o Alex estava esperando ele pegar na bola e subir, que ele ia pegar essa bola. E ele pega mesmo. Ele pula demais, ele tem uma explosão muito forte para subir. E é impossível descer em cima dele. Guilherme converteu o primeiro lance livre. Vai para mais um arremesso. Outro arremesso certeiro. A equipe do Brasília abre 5 pontos de vantagem. Faz 80-75. Olha como o torcedor, os jogadores de Brasília abraçam o Alex, nesse lance, um lance capital nessa partida. Um lance que poderia ter dado à equipe francana 2 pontos encostado no jogo, mas o Alex conseguiu uma marcação na sua característica. A marcação que é o jogo do Alex. Vamos escutar o Hélio. Vou bater, Hélio bate, o Dedé faz. Dedé faz o bloqueio. Dedé e Vitor. Dedé e Vitor. Vitor tá com 5 faltas. Eu e o William. Exatamente. O Dedé vem até aqui e abre pra cá. Dedé, você tá aqui, ó. Você tá aqui, ó. Você vai bater o ponto e voltar. Eu vou meter e fazer falta. Vai e faz a bola. Luz, aquele não deu, deu falta. Faltando 10 segundos pro final do jogo. Novamente você vai vendo alguns dos lances. Mandou o Dedé, a jogada do Guilherme Giovannone, que nessa noite está absolutamente imparável, né? Imparável, Guilherme Giovannone. 10 segundos, o time de Franca ainda acredita, ainda tenta fazer o mais rápido possível. Dedé para a bola de 3, para a bola de 3, bate com o aro. Briga pelo rebote, já tem um empurrão no garrafão. A jogada do Guilherme Giovannone, o Carlos Renato vai dar falta do Guilherme. Falta do Guilherme, são 2 lances livres para Franca, relógio parado com 7 segundos e 5 décimos. Franca pode cortar a vantagem para 3 pontos. Márcio vai para a linha de lance livre. Tem tempo no relógio ainda. Torcedor na expectativa, torcedor ansioso, torcedor não grita. Sabe que a equipe do Brasília pode abrir 2-0 na série. Márcio erra o primeiro lance livre. Desperdiça o primeiro lance livre, Márcio. Mais uma tentativa, o Márcio, para diminuir a contagem. Desperdiça também de propósito, agora para a jogada de 2 pontos. Valeu, valeu. Valeram os 2 pontos ou não? Não, o Dedé puxou o aro. Foi o Dedé que puxou, né? Esse aqui tinha sido um jogador do Brasília. Puxada no aro do Dedé, o Nezinho segura a vitória. É de Brasília, 80 para o Brasília, 75 para a Franca. Brasília faz 2-0 na série decisiva do Novo Basquete Brasil.